Olá pessoal, bem-vindos mais uma vez ao meu canal Arte de Despertar. Fazendo mais um vídeo aqui de acampamento, de bushcraft, de natureza. A maioria das pessoas está acostumada a fazer uma fogueira da maneira tradicional, ou seja, colocando gravetos pequenos e pouco a pouco tu vai aumentando o diâmetro das madeiras até chegar nas madeiras maiores para ter uma fogueira mais constante. Essa é a maneira tradicional, mas há alguns momentos que se tu quer uma fogueira toda noite, contínua, sem tu ter que ficar cuidando do fogo para não apagar, né? Ou seja, tu vai dormir, quer a fogueira toda noite acesa para ter iluminação, para ter aquecimento, para de manhã quando tu levantar já ter uma brasa boa e é só fazer teu café. A melhor maneira é a fogueira invertida, né? Onde é uma fogueira que tem uma longa duração de toda a noite, né? Então, primeira coisa, você separa as madeiras, né? Começando por uma madeira bem grossa, tá? Geralmente uma madeira mais dura, tá? Bem seca, né? Mas dura mesmo, tá? Depois por uma madeira também dura, só que um diâmetro menor, né? Depois diâmetro menor ainda, madeira dura, né? E aí sim tu começa a colocar uma madeira mais macia, como aquela do fundo, como esses gravetos que você cortou para iniciar o fogo, até chegar nesses gravetos bem pequenos, né? Então pouco a pouco eu vou ensinar como tu monta essa fogueira, né? Então isso te dá uma segurança incrível, né? À noite principalmente, onde a própria pirâmide invertida que a gente vai fazer, né, onde a madeira grossa vai embaixo até chegar a fina bem em cima, vai consumindo e descendo no meio até chegar na base da fogueira, que é a madeira mais grossa. Então tu tem garantia de uma fogueira por um longo tempo. Vamos testar aqui quando anoitecer. Eu já vou colocar o fogo e vamos ver até que hora dura na madrugada. E aqui já está montada a fogueira, ó. Olha como ela ficou, madeira bem grossa embaixo e dura. Vai diminuindo o tamanho, os gravetos cortados e os mais fininhos em cima. É isso, agora vamos esperar escurecer para iniciar a fogueira. Vamos ver quanto tempo ela dura, se ela vai durar toda a noite. O durar depende da grossura da madeira. Se eu colocar uma madeira mais grossa embaixo, com certeza vai durar mais. Mas essa está de bom tamanho só para nós testarmos. Ela vai se autoalimentar por 4, 5 horas, 3, depende da grossura das madeiras que a gente colocou na base. Vamos ver quanto tempo.